Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre o novo cartão do Bradesco. Bradesco acaba de lançar mais um cartão Visa Infinity para o segmento Alta Renda e é sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Nós somos o maior canal de cartões e bancos do país e eu convido você a se inscrever nesse canal, dar um joinha pra gente aí, um likezinho, pra gente poder continuar crescendo cada vez mais e poder trazer esses benefícios de vídeos pra vocês de graça, aqui totalmente gratuito, pra vocês continuarem aqui com a gente no nosso canal do YouTube, tá bom? Estamos aí no nosso clube, o clube do YouTube, onde você pode falar comigo por e-mail, iniciante pleno, diretamente comigo por e-mail, vídeos exclusivos todos os dias, além de lives exclusivas para membros e poder falar comigo também por e-mail. Já o grupo Ama o Alta Renda, participa do grupo de viagens, imersões de passagens aéreas todos os dias, passagens como essas, baratas. Olha que baratas essas milhas, para você viajar no nosso grupo de viagens todos os dias, um luxo de viagens. Tá? E além disso, você fala tudo que eu falei para vocês que tem no grupo Iniciante Pleno, você também tem no grupo Amo Alta Renda e pode falar comigo pelo WhatsApp promocional, uma campanha para o clube Ama Alta Renda. Já o grupo Black Card Luxo, participa do grupo Black, Diamante, imersão de passagens e ainda fala comigo direto pelo WhatsApp. Tira dúvidas a qualquer momento comigo pelo WhatsApp. Maior especialista de cartões e bancos do país, você pode ter o contato comigo direto pelo grupo do Black Card Luxo. Seja bem-vindo. Só clicar no QR Code aqui, vem pro nosso grupo. Bradesco acaba de lançar seu mais novo cartão Visa Infinity, chamado Visa Infinity Principal. Ele é feito de metal, aparentemente, baseado ao vídeo que foi publicado pelo Bradesco. O cartão chega ao mercado aí para atender o segmento ali perto do Prime, perto do Private do Bradesco. É um cartão, segundo o próprio Bradesco, perde para o cartão Centurion, que é o melhor cartão do Bradesco, para o iEterno, que é o segundo melhor cartão do banco, Bradesco, e em terceiro vem esse cartão, o chamado Visa Principal. Ele vem com benefícios, no caso, em pontuação, por isso que ele acaba sendo mais interessante. No entanto, ele tem acessos limitados, então pode ser que para você o iEterno ele seja melhor por ser limitado, ou pode ser que o American Express de Platinum do Bradesco seja mais interessante para você. Ou ainda, o Elo Diners do Bradesco, mesmo pontuando menos, pode ser que ele seja mais interessante para você, eu já vou explicar por quê, tá certo? Esse cartão Visa Infinity Principal do Bradesco, ele chega para atender uma classe de clientes que tem ali o poder aquisitivo, né, de poder ter um cartão bom, mas não pode chegar ao nível do iEterno, não pode chegar ao nível do Centurion. Então o Bradesco colocou um cartão no meio termo ali, né? Para solicitar esse cartão, você precisa ser segmentado ao segmento do Bradesco principal, é um segmento que está ali próximo do Prime. Por quê? Porque ele te daria a possibilidade de você ter um cartão, né, nesse segmento, como também o iEterno, que estaria no segmento. Ou seja, o segmento principal do Bradesco, ele exige ali uma renda de R$25.000 para entrar no segmento. O Bradesco Prime, uma renda mínima de R$15.000. Ou seja, o principal, ele está acima do Prime, próximo do Private do Bradesco, para quem tem grandes investimentos, tá? Só que o cartão principal foi lançado abaixo do segmento que é o iEterno, que ele estava nas mãos do Prime. Então o que acontece é que confunde um pouco as pessoas para esse cartão. O iEterno é melhor que o principal, vocês vão entender por quê. Para solicitar o iEterno, exige uma renda mínima de R$75.000 a R$100.000 e um limite mínimo de R$150.000. Lógico que a renda, em alguns casos, não é levada em consideração, mas é a prática seria essa. Depois, esse cartão do principal Visa Infinity, ele exige uma renda de R$25.000 no segmento principal, ou R$300.000 investido no segmento principal, ou 10 milhões em produtos com Bradesco, por exemplo, financiamento imobiliário, casa, carro, moto, tal, consórcios, seguros, plano de saúde, coisas nesse sentido, tá? Então, quanto mais produtos com Bradesco, mais fiel você for, mais chance teria para conseguir esse cartão. A anuidade dele não é tão alta, é R$1.500, ou seja, do iEterno é R$1.840, aqui seria R$1.500. A isenção da anuidade se daria para gastos mensais de R$15.000 ou R$300.000 investido com o Bradesco principal. Os pontos do cartão nunca expiram ao programa Livelo e a pontuação do cartão é 2,5 pontos no dia a dia cada dólar gasto.
e 3 pontos para cada dólar gasto para compras internacionais. Diferentemente dos cartões Visa Infinite, tirando a Eterno, nenhum cartão Visa do Bradesco, como Ágora, Visa Infinite Bradesco Prime, o Varejo, não teria acesso às salas Bradesco Lounge. No caso, esse cartão, o Visa Principal Bradesco, te daria 4 acessos por ano junto às salas VIP do Bradesco Lounge e mais 4 acessos à sala VIP do Dragon Pass, um total de 8 acessos por ano em salas VIP com este cartão. Diferentemente do Aeterno, que é ilimitado para clientes no Lounge Key e no Dragon Pass. E a pontuação do Aeterno é 4 pontos no dia a dia, internacional e nacional, contra 2,5 do Visa principal, contra 3 no internacional do principal. Então o Aeterno é melhor. Já o Elo Diners, ele pontua 2,2 pontos por dólar. No entanto, o Bradesco Diners te dá acesso ilimitado às salas do Bradesco Lounge, te daria acesso ilimitado às salas parceiras Bradesco, Amber Lounge e VIP Club, e também as 4 acessos ao Priority Pass junto ao cartão Diners. Já o American Express de Platinum Card te daria acesso ilimitado ao Lounge Bradesco, às VIP Club, à Amber Lounge e também à sala Centurion e Delta voando com Delta, e se for de metal o de Platinum, 2 acessos no Priority Pass. Tá? No caso, esse cartão Visa Infinite principal te daria 4 acessos no Bradesco Lounge e 4 acessos no Dragon Pass, ou seja, 8 acessos por ano, inferior, no caso, ao Diners, inferior ao American Express de Platinum, inferior ao Aeterno em termos de sala VIP. Em termos de pontuação, melhor que o Diners, melhor que o American Express de Platinum Car. Tá? Tá aí para vocês o cartão Visa Infinity do Bradesco principal. Bem, gente, eu não achei assim um cartão que vai trazer força ao mercado, porque é um cartão que não tem tanta vantagem assim perante o melhor que eles têm, que é o Eterno. Pagar uma anuidade de R$1.500, eu pagaria R$1.600 e pouquinho para o The Platinum ou para o Diners, que é melhor que esse cartão. Uma porque também essa cor aí que eles divulgaram não é tão legal, né? Um cartão vermelho desse tipo aí, eu achei que o segmento ficou meio pobre, né? Porque o Prime, ele já traz um segmento de alta renda cinza remetido ao Bradesco. Aqui no caso ele trouxe o segmento vermelho, né, que demonstra clareza ao segmento varejo, né? E ele é um cartão que está acima, né, o segmento acima do Prime. Eu estive nessa agência da Vila Olímpia, né, do Bradesco, eu não tive o prazer de entrar ainda, mas eu prometo que eu vou gravar um vídeo lá para vocês, pelo lado de fora, se puder, ou lá dentro, para que vocês conheçam o Bradesco principal. Mas é interessante entender que o lançamento desse cartão não foi bem visto com bons olhos para os seguidores do nosso canal, os membros do canal, porque achávamos que o cartão viria com mais força que o próprio Aeterno, mas na verdade ele ficou abaixo do Aeterno e bem abaixo se a gente olhar em termos de sala VIP do Diners e do The Platinum Car, né? Vamos dar uma olhadinha antes de finalizar o vídeo nessa agência do Bradesco que foi criada pelo próprio vídeo que o Bradesco fez. Dá uma olhadinha. E aí, o que vocês acharam? Agora sim, comenta aqui nesse vídeo o que vocês acharam do Bradesco principal, do cartão e da agência. Fala aqui pra mim, que eu quero saber tudo sobre esse vídeo. Vamos para os abraços, então? Tatiana Carvalho, um grande abraço. Patrícia Rodrigues, um grande abraço. Vinícius Godoy, um grande abraço. Marcelo Chen, um grande abraço pra você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.